Olá, pessoal. Enquanto a família da Virgínia se prepara para celebrar o aniversário do Leonardo, que acontece hoje, na verdade, como eu já havia explicado aqui no canal para vocês, o Leonardo vai fazer 61 anos mais amanhã, que é dia 25 de julho, mas resolveram fazer hoje, porque Zé Felipe tem show amanhã, Virgínia ainda tem gravação do seu programa, tem muita coisa ainda para acontecer nesse finalzinho de mês, viu, pessoal? Fora que tem a mudança de casa para a mansão nova, que já está quase pronto, ainda vai ser nesse finalzinho de mês. Então, como eu digo para vocês, se vocês gostam de acompanhar essa família por aqui, aproveita, deixa like, comentário, se inscreva no canal para o YouTube entender que vocês gostam desse tipo de conteúdo. E hoje foi dia também da Maria Alice e Maria Flor e as Marias, que é filha do Pedro Leonardo, passearem no barco que a Virgínia deu de presente de aniversário para o Leonardo. E esse barco está sendo avaliado, foi avaliado em mais ou menos R$ 1 milhão. Essa sabe presentear, viu? Ela presenteia e presenteia muito bem quem ela ama. Bom dia, Pessoa! O Luca bebe. A vovó já bate. A mãe de boia. A mãe Sofia. Zé Cacá. E a Xixi. E o boi, o vovô. Esse boi aí é o vovô? O gadão? Ah, não. Boi, boi, boi. Vai, meu filho. Oi, boi. Não! Oi, boizinho. Oi, boizinho. Ele dormiu um total de 16 horas, gente. 16 horas dormindo. Que 16? 16. Que hora você foi dormir ontem? Ah! Nossa! Nossa, Maria Alice! Só o tanto lá carrega aquele quadro. A tomada não é sua. De um ligador. Pode arrancar, eu tenho um, mas a tomada não é sua. Mas aí dentro da fazenda tem outras tomadas. Mas aquele quarto que eu tô dormindo. É o que nós estamos dormindo. Nós não, só você. Você não sai de lá. Você tem que ficar no quarto. Volta não, não, São não, Paulo. Não, amor. Volta pra São Paulo. Eu não vou voltar. Olha, eu não vou dormir. Acabou a bolada. Escuta aqui, o carregador, meu celular dormiu com 10%. Aquele carregador é falso, por isso que não carrega. Falso é você. Você não chama ele de falso, não. Falso é você. Que legal! Cuidado, Maria! Mano, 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 quer comida de humano? Sai daqui, passarinho! Sai daqui, passarinho! Mano, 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 quer comida de humano? Comida de humano! Isso, vamos em árabe! Mano, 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 quer comida de humano? Comida de humano! É, a comida de vocês tá pra lá! Vamos sair! Vamos sair, amigo! Ah, que é isso? Quer comer as frutinhas da Maria Alice? Eita! Maria Alice vai quebrar o chão! E eles estão indo jogar futebol e tá todo mundo. Dá o pink pra dar aquele tchan que o pau quebra. Olha lá, o Du também tá tomando. João Vitinho. E ela terminou comigo e falou: João Vitinho não presta. Bora almoçar. Nossa senhora, que delícia!
A gente já tava chamando o SAMU já, pra você. Pra quê? Uai, a gente tava com medo. Três horas da tarde, tá? Eu sinto isso aqui também, Magara, na fazenda. Tô descansando, fala pra esse, Magara. Tá descansando, velho. Trabalhando demais, né, mãe? Correria total. Cara, imagino. Correria total. Aham. Não, ela embalou um tanto de caixa lá em casa. Você não tem noção, um tanto de caixa que ela embalou, não. Preocupada, ué. Preocupada com ela. Eu tô preocupada, ela tá cansando muito. Trabalhando demais também, tô preocupada. Diminui um pouco o trabalho. Você pode diminuir um pouco o trabalho, você não precisa trabalhar desse tanto, não. Duas públicas, filho. Não precisa trabalhar desse tanto, não. Você tá bem. É, ela tá arrasando. E ó, banoffee e torta de limão. Nossa, ninguém pegou aí. É torta de milhão, limão mesmo? Torta de milhão. Oi, o quê? Oi. Oi, o quê que você falou? Ela falou, oi, Virgínia, você falou? Ela, oi, Virgínia. Já é Camila? Oi, amor. Me deu vontade de sapatear. Me deu vontade de sapatear. Me deu vontade de sapatear. Olha o mistério, olha o mistério, olha o mistério de Jeová. Me deu vontade de sapatear. Desce fogo, Jeová. Eita, glória. Vovô, vai estrear a lancha já já. Todo mundo aqui ansioso. Né, Lulu? Eu tô louco pra escorregar nesse tobogã, gente. A gente flocou, já tá pronto. A totalista também ali. Fiquei aqui pra começar a organizar umas coisinhas do aniversário. Mas o pessoal foi todo mundo andar de lancha. Havi, as crianças, Margara, Thaís. Deixa eu ver quem mais ali. Camila, Lucas Guedes, Ebert, ó. Ah, uhul! Que foram, gente. Olha esse Lucas, o que ele tá fazendo ali? Achando que tá em Ibiza. Ai, meu Deus. Ai, gente, que coisa boa. É isso que vale da vida, né? Os momentos assim. Leonardo ficou tão realizado dele poder dirigir o barco, feliz, conseguindo levar a família toda. E ó, elas estão no bom e belo champa delas. Tchim-tchim. A primeira volta no barco. Tchim-tchim, viva o barco do barco. Tchim-tchim, agora bebe. Saúde. Aê! Quem tá lá em cima? Ei, gente, nós vamos dar no barco. Acho que o Lucas Guedes tá lá em cima. Ah, eita. Vamos aqui agora pro Lu descendo escorrega. Vai, Lu! Dá seu nome! Faça sua entrega! Doido! Isso, vai! Ó, quem tá chegando! Polly Pocket! Polly Pocket! E ela vem na motora dela! Vai, Hair! Vai, Hair! Vai, Hair! Será que acabou assim? Vai! Só parou! Não, você não, tô com medo de. Vai, Ré! Agora não tá de boa. Vai, Ré! Vivendo no simples? Vivendo no simples! Vai, Marialista, mano! Passa aí, feliz demais. Ô, Vi! Olá. Vi! Vivendo no simples? Feliz no simples. Feliz no simples. Gente, o pessoal tá aqui.
já nos preparativos finais. Tá ficando tudo tão maravilhoso. Carolzinha ali, dedicadíssima. Olha aqui, gente, essa entrada. Que linda.